Bia da Landim, bem-vindos ao meu canal. Hoje eu tô aqui com a minha prima Diana. Oi. E hoje a gente tá aqui pra fazer o desafio do desenho de olhos vendados. E esse desafio funciona assim: a gente tá aqui com as vendas, a Diana tá com a tela. A gente vai colocar, vai tampar o olho assim, ó. E aqui vai ter o papel. Você vai pegar o papel, aí depois vai falar um desenho, tipo, mão! A gente vai desenhar uma mão aqui, só que de olhos vendados. Aí, os jurados são vocês. Vocês vão decidir quem ganhou. Vocês vão falar... vocês vão falar aqui no comentário quem desenhou melhor. Gente, não reparem que eu tô falando estranho porque eu tô com gripe. Primeiro desenho, uma borboleta. Gente, pensei que eu tava desenhando no meio do papel. Não, e eu pensei que a minha tava fazendo grande, mas fiz pequena. Eu tava tentando, gente, desenhar grande, tá? Eu juro que eu tava tentando. Votem aí quem desenhou melhor. Vamos pro próximo desenho. Vai, Poli. Celular. Ah, não. iPhone, assim, não deu muito certo. O meu tá tentando ver o celular. Ó, minha gente. Aqui era onde saiu o som. Aí pode ver que tem um pontinho aqui. Aí eu quero os aplicativos e eu quero o botão. Só que não deu muito certo. É, o meu tenta fazer com a uns. Que daí a bolinha ficava aqui. Daí ficava o celular assim, ó. Botem aí, galera. Eu acho que o meu ficou muito bonito. Eu não consigo desenhar um celular nem com a aberta, imagina assim. Próximo desenho, Poli. Uma casa. Não gostei. Olha que feio que ficou. Próximo, Poli. Picolé. Olha, gente, o meu aqui era pra ser o palitinho do picolé e aqui era pra ser o sorvete do picolé. E aqui tá escrito delícia. Esse aqui era pra ser o picolé, esse aqui era pra ser... Esse aqui foi pra ser picolé, esse aqui pra ser o palito. Tá aí só. Votem aí que você achou melhor. Agora, um sol. Terminei. Ó, o meu é assim, só deixa de coisinha assim, assim, assim. Daí aqui é aquela bolinha assim, daí um cisco assim. O meu aqui é o sol, a luz aqui. Aqui é o olho, as bochechas e a boca. Um anel. Eu tentei fazer o diamante assim, assim, mas não deu certo. Deu? Ficou ótimo. Deixa eu ver o seu. Os brilhinhos em cima. Ah! Oh, meu, gente, aqui é o diamante, aqui é o anel. É, esse é o anel e esse é o diamante. Votem aí, gente, quem vocês acham que desenhou melhor. Próximo é um... Calminha. Um carro. Ah, meu Deus. Ai. O meu carro. Ó, gente. Aqui as janelas do carro. Eu não sei onde tá a porta, mas eu tentei. Aqui, ó. Uma porta. Aqui as rodas. A parte de cima do carro. E aqui eu coloquei Bibi. Daí aqui eu fiz o carro, só que eu não fiz porta nem janela. Daí aqui são as duas rodas. E assim. Uma piscina. Ai, meu Deus. Eu tentei.
Eu tentei fazer umas boias, três boias, mas eu fiz a piscina pequena. Eu tento fazer grande, mas só faço pequeno. Tem que ser umas boias. Olha, gente. A minha é a que era pra usar a piscina, né? Aí eu só fiz as ondas aqui no cantinho. E aqui tem duas boias. Gente, agora é o último. Vai, Poli, fala. Uma lua. Ai, meu Deus. Bom, parece uma banana. Eu tentei fazer grande, fiz pequeno. Ó, eu tentei colocar aqueles pontinhos, então, mas não deu certo, parece uma banana. Esse aqui eu era pra fazer grande, eu fiz pequeno, daí era pra ter aqueles coisinhas assim, sabe? Então, gente, foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreva no canal. E não esqueça de votar quem fez o desenho mais bonito. Beijos, beijos e até o próximo vídeo.